Fala, turma! Sejam todos muito bem-vindos ao canal Tatiana Trevia no YouTube. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, clica nesse botãozinho de inscreva-se e faça agora a sua inscrição. Estamos rumo a 500.000 e a gente conta com vocês, hein? Quem não for inscrito ainda, clica no botãozinho vermelho. Eu sou Tatiana Trevia, profissional de educação física, e hoje nós vamos fazer um aulão especial Dia das Mulheres. E o que é que a mulherada gosta? Gosta de coxa grossa, de bumbum empinado, barriga chapadinha, e a gente vai direcionar essa aula hoje para atender os desejos da mulherada, né? Gente, parabéns a todas vocês, mulheres guerreiras, determinadas, destemidas, que não se entregam, que são batalhadoras, que lutam dia a dia, mas chegam em casa, se vestem de coragem, coloca a roupa, vai treinar, vai cuidar da saúde. Vocês me inspiram a cada dia, sabe? Conhecer as histórias de vocês, os depoimentos de vocês, saber o quão vocês são fortes, o quão vocês são corajosos, o quanto vocês se amam. Isso me motiva dia a dia, a estar aqui do outro lado, trazendo conteúdo, porque eu tenho certeza que vocês estão aí do outro lado, usufruindo, tá? Que isso está sendo benefício, está sendo bênção na vida de vocês. Então, eu queria deixar hoje o meu abraço, o meu beijo, o meu carinho a todas as mulheres. A todas vocês, tá? Um carinho especial. Não somos sexo frágil, pelo contrário, somos mais fortes do que podemos imaginar. Então, hoje a gente vai fazer uma aula bem gostosa, bem delicinha. Eu vou utilizar na aula o colchonete nos abdominais. Eu vou utilizar essa bola, que ela é bem levinha, tá? Se você não tiver uma aí na sua casa, você pode utilizar uma bexiga, você pode utilizar um travesseiro, pode usar um paninho, alguma coisa que você, que seja leve, que você consiga segurar, tá? Em apenas uma mão. Eu vou utilizar também as caneleiras, tá? A caneleira é uma sobrecarga que eu vou colocar porque eu já estou acostumada a treinar. Então, quem não está acostumado ainda, só o peso da perna já é suficiente, tá? A caneleira é só quando a gente já está acostumado, então a gente coloca a sobrecarga para aumentar o esforço, tá bom? Então eu vou usar a caneleira, a gente vai trabalhar a coxa toda, gente. Parte da frente, posterior, adutor, bumbum, tudo, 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 tá bom, gente? Uma ótima aula para vocês. A gente vai começar aquecendo, preparando o nosso corpinho. E antes de dar o play ali na nossa playlist, eu tenho uma notícia para vocês, gente, já esquecendo do grande presente. Olha, se você me quiser como sua personal todos os dias e receber aulas exclusivas que se renovam a cada 35 dias, o Profit é o meu programa de aulas online e as inscrições estão abertas. Eu vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo, no topo dos comentários, tá bom? Tá lá no meu Instagram também, nos meus stories, no meu direct. Vem fazer parte do Profit 35, tá bom? Vamos para aula? Chega de conversa? Solta o som, DJ. Ótima aula para vocês. Picking up the pieces, listen to your reasons. I don't know why. I don't even feel it, don't know what it's really. Vamos lá, gente. Inspira. Solta o ar. Ombrinho. Inspira. Solta o ar. Ombrinho. Step touch. Abre e fecha. Vamos preparar o nosso corpinho. Boa aula pra vocês, hein, gente? Vamos fazer valer a pena? Sim ou não? Puxa o femoral. Calcanhar no bumbum. Eleva o joelho. Sobe, sobe. Mantenha a postura atlética. Transfere de um lado para o outro. Vai, vai, vai. Fica dois, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, vira,
sucesso. Ok, trocou. 10. Volta pro meio. Vai lá embaixo, ó. Balança, balança. Step touch. Abre e fecha. Puxa femoral. Calcanhar no bumbum. Chuta. Aê, show de bola. Agora eu vou colocar minha caneleira. Beleza, gente? Eu vou começar pelo quadríceps, que é essa parte anterior da coxa, tá? Seguinte. Vou fazer aqui, você pode segurar o cabo de vassoura na parede, aonde vocês acharem melhor, tá bom? Vai fazer, ó, flexão. Prepara. 4, 3, 2, sobe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, relaxou. Vamos fazer a mesma coisa do outro lado, tá? Prepara. 4, 3, 2, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, muito bom. Tem que ser igual os dois lados, hein? Aqui eu fiz 16, aqui eu fiz 16. Vamos repetir, tá? 4, 3, 2, sobe, vai, é. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mais 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, relaxou. Vamos fazer a mesma coisa do outro lado, tá? Prepara, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu quero mais 8, vamos. 8, 7, 6, continua comigo. 5, tá fácil ou tá difícil? 4, 3, 2, 1, relaxou.
Seguinte, agora nós vamos combinar, tá? O nível de maldade vai aumentando. Agora eu vou fazer aqui, ó. Agacha, eleva. Agacha, eleva. Joga esse bumbum atrás. Agacha, eleva. Agacha, eleva. Bora, bora. Eu quero que vocês fiquem atentos à postura, tá bom? Joga esse bumbum pra trás. Não empurra o joelho quando agachar. Bora, bora. Uou! Sobe, sobe. Desce, desce. Sobe, sobe. Agora insiste. 3, 2, 1, subiu. 3, 2, 1, subiu. Ai, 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 o bicho tá pegando, hein? Subiu. Bora. 3, 2, 1, só. 3, 2, 1, só. 3, 2, 1, 3, 2, 1. Show! As perninhas chegam e incha. Seguinte, meus amores, nós vamos agora posterior da coxa, que é essa parte aqui, ó, musculatura femoral. Vai pro paredão, apoia as mãozinhas. A gente vai fazer aqui, ó, flexão do joelho, trazendo o calcanhar em direção ao bumbum. Valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Muito bom. Agora vamos fazer a mesma coisa do outro lado. Preparem-se. Mãozinha no paredão. Valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. E aí, tá fácil ou tá difícil? Ó, dá pra improvisar uma caneleira em casa, viu? Sabia? Se você não tiver, bora, começa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu quero mais 8, bora. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aê! Do outro lado. Podemos? Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Só mais 8, vai. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E aí, meus amores? Gente, ó. Sabe como é que dá pra improvisar uma caneleira? Você pega uma meia calça que você não usa mais, uma leg, aí corta. Coloca mantimento dentro, arroz, sal, sei lá. E amarra na perna, ó. Dá que é uma beleza. Ó, agora faz assim, aponta pra fora e desce. E desce.
joga o bumbum para trás, deixa a coluna retinha. 10. Bora, vem. Vem com a tia Tati. Desce com a coluna retinha, a postura atlética, jogando esse bumbum pra trás. Agora balança. 1, 2, 3, sobe. 1, 2, 3, sobe. 1, 2, 3. Nesse caso, a caneleira lá na perna não serve de nada, tá? Se eu quisesse sobrecarga aqui nesse exercício, eu ia colocar a caneleira na cintura ou uma barra nas costas, com o peito, tá bom? A caneleira é pro exercício que eu tava fazendo antes desse. Beleza? Agora fica lá embaixo. Segura. Já tá tremendo aí? Socorro! Meu! Ai, papai! Seguinte, pega o seu colchonete. Deita de ladinho. Apoia todo o seu tronco, coloca a mãozinha na cabeça, apoia cotovelo, tudo. Ponta do pé pra frente, aí eu vou subir aqui, ó, sem virar o meu pé pra cima. Eu quero assim, ó, pra pegar os abdutores, tá bom? Prepara. 4, 3, 2, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mais 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, relaxou. Muito bom, gente. Deu pra sentir uma cosquinha aí? O próximo eu vou fazer aqui, ó. Eu vou flexionar e trazer. Agora sim eu aponto meu joelho pra cima. Aí eu volto pra posição inicial. Eu puxo e volto pra posição inicial. Beleza? Preparem-se! Bora! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mais 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ai, papai. Presta atenção, ó. Fica em quatro apoios. A mesma perna que eu estava trabalhando, tá? É a mesma. O que eu vou fazer com ela? Eu vou jogar para trás e voltar para a posição inicial, tá? Prepara. 4, 3, 2, e bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mais 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, aê, relaxa. Gente, vocês estão sentindo aí?
Tá fácil ou tá difícil? Ainda na mesma perna, tá? Eu não vou trocar ainda, ainda a mesma perna. Volta quatro apoios. Eu vou subir com o joelho flexionado e pressionar três vezes lá em cima. Bora. Um, dois, três, um. Um, dois, três, dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Aê! E aí? Sentiram a coquinha? Agora nós vamos pro outro lado. Fazer tudo com a outra perna, tá, gente? Lembra que a gente começou assim, ó, de ladinho. Apoia o cotovelo. Ponta do pé pra frente. Deixa a perna toda retinha. Pra gente pegar bem aqui os abdutores, tá? Prepara. 4, 3, 2, arrasa, vai. 1, e 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aê, descansa. Lembra do segundo? Abre e puxa. Prepara. 4, 3, 2, vem comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 4 apoios. E agora, joga essa perna lá atrás, lembra? A mesma que a gente estava trabalhando. Valendo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, só mais oito. Oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Relaxou. Até aí tudo bem? Bora botar esse bumbum na lua. Vamos nós. Três tempos, joelho flexionado. Vai. Um, dois, três, desce. Um, dois, três, desce. Um, dois, três, desce. Só mais quatro, vai. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, três. Um, dois, três, dois. A última. Ai, papai. Sentiram aí, gente? Tira a caneleira. Vamos para a segunda fase da aula. Cabelada desconjuntada. Deixa eu me reorganizar aqui. Beleza pura, gente. Nessa segunda fase, eu vou fazer o quê? Eu vou pegar minha caneleira e eu vou usar ela como sobrecarga para trabalhar posterior de uma forma diferente, tá?
Ó, eu vou posicionar uma perna à frente, a outra atrás. A de trás é só apoio, tá? E aí, ó, eu vou descer em direção ao pé e volto, tá? Coluna retinha e volto. Você pode improvisar uma sobrecarga aí na sua casa, tá bom? O outro exercício é aqui na parede. Eu vou segurar na isometria, tá? Aí nós vamos trabalhar o quadríceps lá, que é a parte anterior, junto com o bumbum. E aqui a gente pega posterior, tá bom? Prepara. Improvisa aí uma sobrecarga que vai dar certo, tá bom? 4, 3, 2, valendo. Desce, desce, sobe. 1, desce, desce, sobe. 2, 3, 4, coluna retinha. 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Aê! Troca a perna. A de trás é só apoio. Vai. 1. 2. 3. 4. 5. 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, deu pra sentir aí, gente? Vamos pro paredão. Deixa eu pegar aqui meu cronômetro. Prepara no castigo aí, hein? Vai. Apoia as costas na parede. Deixa esse ângulo de 90 graus aqui no joelho, ó. Fica aí de castigo. Mas só quem vai chorar é as gordurinhas, hein? Hoje é o nosso dia, mulheres maravilhosas. Já tá tremendo as perninhas. E não é frio. Ai, que delícia. Fica aí, aguenta. 10 segundos, 10 segundos. Deu? Bom, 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 gente. Deu pra sentir uma cosquinha, gente? Vamos repetir, né? Tudo que é bom, a gente repete. Posterior. Vou fazer um pouquinho mais rápido, tá? Valendo. 1, 2, 3,
4. Coluna reta. 5. 6. 7. 8. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Show! Ai, meu Deus, minhas perninhas já estão maravilhosas, maravilhosas. Do outro lado, prepara. Faz com vontade, acredita no processo, vai dar tudo certo. Vem, desce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ai, que tudo! Vamos pro paredão? Vamos sofrer junto, vamos sofrer junto. Vai, fica aí de castigo. Ai, meu Deus. Esse exercício é muito bom para as coxas, para o bumbum. Então, esquece a dor. A dor passa, mas o resultado fica. Ó, mentaliza aí as suas pernas, como é que você quer que fique. Fecha o olhinho, começa a visualizar o corpo dos seus sonhos. Do jeitinho que você quer. Falta 20 segundos, vai, segura. Acredita! Dez segundos. Aê! E aí, gente? Até aí, tudo bem? Olha, deixa eu falar uma coisa pra vocês. As outras pessoas podem até dizer que não vai dar certo, mas você não pode dizer isso. Você tem que acreditar. Você é a dona da sua verdade. Então, vai. Acredita no processo. Se entrega, tá? E o resultado vem. O resultado não vem pra quem fica na zona de conforto. O resultado não vem pra quem não acredita, pra quem diz que não vai dar certo. Mas pra você que tá aí fazendo, acreditando, se entregando, sentindo a dor, vai ter esse resultado. Ele vem, acredita. Vamos pro abdômen. Pega aí a sua bolinha. Ou o seu travesseiro, a sua sacolinha. Só não pode ter peso, tá, gente? É sem peso. Vamos lá, trabalhar esse abdômen. Deixa a bola entre os joelhos. Vamos brincar assim, ó. Braço lá atrás. Pega a bola. Leva. Devolve pro joelho. E volta. Pode ser? Preparem-se. Oi, oi, som. Valendo!
brincar com essa bola. Deixa no joelho e volta para buscar no joelho. Essa é a brincadeira. Próxima brincadeira, vai passar embaixo da perna, ó, certo? Prepara aí, 4, 3, 2, vai! Próximo exercício, olha pra mim. Vai pegar a bolinha e passar por baixo das duas pernas. Troca de mão, passa por baixo das duas pernas, tá? Prepara. Foi. Ainda tem alguém aí? Fica comigo até o final, hein? Não me abandona, pelo amor de Deus. Vamos fazer só mais uma rodada, gente. Olha, estamos chegando no final. Nem doeu, doeu só um pouquinho, né? Lembra do primeiro? Deixa a bola no joelho. Volta assim a bola, pega a bola no joelho. Prepara. 4, 3, 2, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, relaxa. Nossa, como dói. Mas já sabe, nosso lema, né? A dor passa e o resultado fica. Próximo, trabalhando oblíquos. Vamos passar a bola embaixo, uma perna de cada vez, tá? Prepara. 4, 3, 2, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ai, socorro!
Aí, tá tranquilo, gente? Vocês estão sofrendo que nem eu. Pra fechar com chave de ouro, passando as duas, tá? Preparem-se pro grande final. Ninguém vai pular desse barco, hein? Vamos todo mundo junto. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ai, meu Deus. Obrigada, Senhor. Misericórdia. E aí, gente? Vocês estão bem? Abraça as duas pernas. Relaxa. Sobe devagar. Ai, que tudo, gente. Vai subindo devagarinho, sem pressa. Meu povo. Que é isso, hein? Deixa eu me recompor aqui. Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Tá tudo sob controle? Ai, que aula. Eu amo. Amo treinar perna. Amo treinar bumbum. Amo treinar abdômen. E aí, gente, vocês gostaram da aula? Olha, gente, obrigada pela presença, tá? Amo, amo como vocês participam. Deixa aí nos comentários se vocês gostaram, se fizeram tudo. Se foi fácil, se foi difícil. Um beijo especial para todas as mulheres desse canal. Não deixem de se inscrever, tá, gente? Tá rumo a 500.000 de inscritos. E se você me quiser como sua teacher, como sua personal todos os dias, o link da minha academia online tá aqui na descrição desse vídeo, no topo dos comentários, tá? Se precisar de ajuda, pode chamar que eu tô de olho aí, a minha equipe tá de olho nos comentários também. Tudo pra atender vocês da melhor forma, tá bom, gente? Muito obrigado pela presença de todos vocês. Um super beijo e eu espero vocês nos comentários, espero vocês no Profit também. Tchau, tchau. Fui!